Cidades de países asiáticos se preparam para a chegada do Papai Noel com muitas luzes. Na Coreia do Sul, um Papai Noel embaixo d'água. Neste aquário da capital coreana, o bom velhinho nadou ao lado dos peixes e de duas mamães noéis sereias. Já nas ruas de Seul, as luzes enfeitam as principais ruas. Manila, nas Filipinas, também não ficou para trás. Com muitas luzes e música, a decoração encantou crianças e adultos. Todos na contagem regressiva para a chegada do Natal.